Galera, eu vou contar uma história pra vocês, cara. Eu tava gravando, doido. Eu já tinha matado 1.400.000.000 de inimigo, cara. Aí o que aconteceu? A luz servia assim, ó. Pim! Saltou a luz, meu irmão, e corrompeu meu arquivo. Aí eu vou ter que gravar de novo, meu parceiro, de novo. Rumo a mestre, então bem pertinho de mestre, já. Ih, maluco, olha, a partida já começou boa, hein? Já vou cair em cima do helicóptero, só falta eu achar uma AK-47, uma M4 e também um colete à prova de bala com um capacete, meu parceiro. Olha o helicópterozinho ali, ó, só nos aguardando. Você vai prestar atenção, que aqui eu sei falar o nome das armas, porque aqui é fácil de decorar, meu parceiro. Agora no Free Fire, cara, eu vou te falar, pensa num cara ruim de Free Fire, é eu, meu parceiro, é eu, cara. Eu sou ruim demais, cara, eu sou muito noob. No Free Fire não tem condição, então eu vou trazer Call of Duty pra vocês. E eu gostaria que vocês falassem nos comentários o que vocês acham. Eu? De Call of Duty, beleza? Tem nega aqui, galera. Tem nega aqui que eu senti. Vamos liberar o aviãozinho. Tá aqui. Você é nosso, meu parceiro. Ai. Rapaz, doido, se liga, meu irmão, tá jogando com porcão, cara. Aqui é outros 500, cara, aqui é outros 500, aqui eu sou pro, hein. Muito bem, bora caçar o nosso capacetezinho. Nosso capacete e o nosso colete. Tem outro carinha correndo por aqui, hein, galera. Eu escutei, tem outro carinha correndo por aqui, hein. Vamos mandar o aviãozinho pra identificar onde é que o cara tá, hein? Tá aqui. Tá aqui. Ai, se liga, ai. Meu irmão. Meu parceiro. Olha, achei a nossa M4, tá aqui. A M4zinha nossa e pá. E o cara tava com duas M4, meu irmão. Cara, bora pegar as duas dele, hein? É, ué. A safe vai fechar, galera. E embora capar o gato, tá vendo, ó? No aviãozinho, meu. No helicóptero é outros 500, meu irmão. Nós capa o gato na mesma hora aqui, ó. O esquema é você pegar uma AK-47, uma M4, um colete à prova de bala com capacete, meio mundo de granada, cara. Quanto mais granada você conseguir pegar, é melhor pra você, tá ligado? Perfeitamente. Opa, tem nega aqui, hein? Tem nega aqui que eu tô sabendo, hein, galera? Cadê o cara? Tem nega aqui que eu vi ele soltando um negocinho brilhoso. E se eu ver ele, ele tá atorado na vida dele. Eu não tenho raiva dele, não. Eu tô orando por ele. Meu parceirinho, apareça. Cadê você? Tô caçando você, meu parceirinho. É mesmo, se eu ver você, é tchau, hein? É mesmo. Ele tá por aqui que eu sei, meu parceiro. Tá se escondendo. Ele é medrosão. Piadrão. Bora pra zona segura. Aí nós pega ele. Ó, onde é que tá o cara aqui, ó? Aqui embaixo aqui, ó. Você é nosso, meu parceiro. Nem adianta querer fugir, meu parceirinho. Você é nosso. Espero que você tenha uma AK-47 pra nós, hein? Bora ver. Tem não. O cara é ranzinza, não gosta de gastar dinheiro, não. Mas o cara ainda acertou um tirozinho na gente, meu parceiro. Bora passar uma fita durex aqui no braço aqui, porque eu não acho muito engraçado correr pra cima e pra baixo aí sem coisa não, hein? Rapaz, doido. Para aí, cadê você? Aqui. Salvo pelo avião, meu parceiro. Rapaz, doido. Aqui é tinha de dois, um na frente e outro atrás. Em que sentido? Muito bem, que bonito pra você, cara. Que bonito. Bora ver se o cara tinha com a 47. Tinha não, né? Bonito, cara, que bonito. A zona aqui já tá fechando aqui. Bora ver se não racha por aqui essa AK-47, que eu tô precisando dela, hein? Tô precisando dela e não estou achando. É verdade. Rapaz, tem um maluco me atirando lá de baixo, cara. Ele não tá doido de eu pular de cima desse helicóptero. em cima dele, não, cara. Eu posso até fazer isso, que é pro vídeo ficar bonito, pra mostrar que eu sou o bichão, não tem? Cadê o cara? Cadê o cara? Olha lá onde é que o desgraçado não vai lá, olha. Ei, rapaz, eu podia pular de cima do helicóptero aqui, mas não vou pular, não. Você vai entrar dentro da casinha, né, meu parceiro? Que eu tô te vendo, cara, eu tô te vendo.
Muito bem, muito bem. Muito bonito a sua cara. Não pode estacionar o helicóptero aqui. Em cima da pedra não, desgraçado. Aqui, isso, isso. Vamos buscar ele, hein? Vamos buscar ele, hein? Cadê você, meu parceirinho? Tem outro aqui, outro. Tá aqui. É nosso, ele é nosso. Tava matando quem, doido? Tem outro maluco aqui, hein? Tem outro maluco aqui, hein? É nosso. Torei os dois. Tem mais nega aqui? Ah, não. Só tem um zumbi agora. Então... bora capar o gato daqui e pegar o nosso helicóptero. Opa! Escutei algum tiro pra ali? Meu irmão. Aqui é outros 500, papai. Aqui é outros 500. Paraína. Mais, tem mais. Pra cá, hein. O tiroteio é pra cá, hein. Paraína. Cadê os caras, meu irmão? Escutei pra cá, hein. Sumiram. Quando eles viram que tava chegando o matadorzão, eles escaparam o gato, hein? Olha lá. Tá lá. Dentro da casa lá, ó. Se liga. Se tiver só ele, tá atorado, hein? Muito bem, cadê ele? Tá atorado, meu parceiro. Você é nosso. É nosso, meu amigo. É nosso, não corra não. Muito bom. Gostei, tem mais? Ui. Outro. Nossa, tinha dois, cara. Dois querendo pegar nós na armadilha, hein? Que safadinho que vocês são. Bora capar o gato, que a safe já vai fechar. Aqui é outros 500, galera. Aqui é outros 500. Entende? A dica que eu dou pra você ganhar nesse jogo aqui... é você sempre ficar rodeando o mapa. Não tem sempre ficar rodeando. Porque se você cair bem no meio... bem no meio do mapa, aí você tá bonito na sua vida. Porque aí... é um trilhão de cara contra um. Para ainda. Estamos em cima do morro, hein? Sempre cair em cima do morro é vantagem, hein? Cadê os caras? O tiroteio é aqui pra trás aqui, hein? Aqui é bom, galera, nós caímos num ponto estratégico, meu irmão. Se o cara vier, nós... prá! Bala nos peitos dele. Tem 17 vivos e eu tô muito confiante que nós vamos ganhar esse negócio aqui, hein? Apesar de eu não ter achado um colete à prova de bala, eu tô muito confiante que nós vamos levar essa parada aqui, hein? Vamos soltar o aviãozinho aqui, ó. Esse negocinho aí, ó, ele identifica o inimigo, entendeu? Se o inimigo tiver por perto, ele vai bem em cima, certinho, cara. Joga um negócio na cabeça do cara e o cara fica meio perturbado e a gente manda a bala no meio do peito dele. Opa, pra cá. Escutei tiro pra cá, hein? Cadê você, meu parceiro? Cadê você? Tá por aqui, hein? Tá dentro dessa casa aqui, hein? Eu podia pular em cima dele pra ficar bonito, viu? Vamos fazer isso. Cadê você, meu parceiro? Tá aqui, hein? Cadê? Bote a cabecinha aqui. Lá dentro, hein? Para aí, meu filho. Vai sair? Muito bem. Que bonito. Tem outro. Bonito, cara. Que bonito pra vocês dois, hein? Queria me pegar no frag, hein? Para aí, né, cara? Que eu tô nervoso, hein? Outro. Três dão na pada, hein? Rasga. Preciso do nosso helicóptero, hein? E agora, doido? Como é que eu vou fazer pra subir lá em cima? Paraína. Sobe. Se tiver um maluco aqui, eu tô ferrado. Porque se ele me pegar pelas costas, já era, hein? E aqui não sobe, não. Tem que rodear pro outro lado, hein?
Tem que rodear pro outro lado, hein? Solta aí o aviãozinho aí. Isso, muito bem. Para ainda. Tem 6 vivos, hein? Eu acho que eu não vou buscar o helicóptero mais não, hein? Porque só com 6 vivos... Opa! Tem inimigo aqui. Lá, lá. Esse ali tava duro de morrer, viu, menino? Que só gota serena, cara. Você é doido, meu parceirinho. Tava duro de morrer que só aquele dali. Muito bem, muito bonito. Tem 4 vivos, hein? Eu e mais 3. E tem tudo pra me levar essa parada aqui, hein? Rumo a mestre. Tô bem pertinho de mestre, galera. Bem pertinho de mestre, cara. Muito bem. Agora nós não pode vacilar não, hein, papai? Opa, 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 opa. Meu irmão, tu queria me pegar pelas costas, cara. Tem outro ali. Ah! Eu vi o negócio rodando e eu pensei que era um cara, meu irmão. Não pode vacilar não, hein. Bora. Galera, se você pegar... Olha onde é que tá o cara ali. Olha ali, galera. No chão. Deitado. Vamos cair aqui em cima do morro. Joga isso aqui. Ele é nosso. Ah! É assim que se ganha no Call of Duty, meu amigo. É assim que se ganha, cara. Tá vendo aí? Aqui é outros 500, papai. Aqui é outros 500. No Free Fire eu sou ruim. No Clash eu sou ruim. Mas aqui... Eu sou pró, meu parceiro. Então, galera, esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Galera, eu espero muito de verdade que vocês estejam curtindo os nossos vídeos de Call of Duty, cara. Porque... eu tento trazer Free Fire, mano, mas eu sou muito ruim no Free Fire, cara. Eu sou muito ruim no Free Fire, pelo amor de Deus, meu irmão. E aqui no Call of Duty, cara, eu já sou quase mestre. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Para ainda. Aqui, ó. Matei 14 malucos. Na fase que eu tô jogando, é muito difícil vir bot, cara. É muito difícil vir bot, entende? Aqui, ó. Eu sou Pro 1, falta Pro 2, Pro 3 e Pro 5. Depois Pro 5. Depois mestre, meu parceiro, ó. Tá vendo? Depois de mestre só vem o lendário, que é o último. Mas é isso aí, galera. Esse aí foi o vídeo que nós fizemos hoje. Espero que vocês tenham curtido. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo no canal Porcão Game, galera. Cheiro!